meu canal, tá mãe, tá filho. Gente, hoje é um dia muito especial pro Paulinho, porque nós estamos aqui na Vila Trampolim. Gente, ele tá doido pra fazer isso. Ele tava as férias todas pedindo pra vir pra cá e hoje finalmente nós conseguimos vir. E aí a gente vai tentar filmar ele brincando, acho que o Pablo também vai, né? Então se você já gosta desse tipo de vídeo, o que é que faz, Paulinho? Deixa seu like! Deixa o like! É isso aí, gente, acompanha mais essa aventura, se liga no vídeo! Gente, isso aqui é muito legal. Pelo que eu vi na página deles no Instagram, pode crianças, pode adulto. Confesso que eu tô com muita vontade de ir também. É muito legal, é muito divertido. Olha só, gente. Eu vi também que tem várias cidades do Brasil também. A gente tá aqui em Fortaleza, mas eu vi que chegou lá em Belém. Então é bem bacana, procura saber na sua cidade pra você poder aproveitar aí com seus filhos. Bolo fofo. Acabamos de encontrar aqui o bolo fofo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Nem viu o tal curtindo. É o bolo fofo, filho. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Gente, o Israel também vai brincar. O Israel já tá preparado com a meinha dele, né, Israel? Mostra aí a meinha. Olha aí, tem que estar com essas meias especiais, né, pra não escorregar. Mas se não tiver essas meias, não entra. Não entra, porque pra não escorregar lá, né? É. Pula bastante, diverte pra ficar bonito no vídeo, né? E se inscreva no canal. Se inscreva no canal. Deixa o like. E deixa o like. Olha, todo mundo tem que estar com essas meinhas. É obrigatório vir com essas meinhas. No próprio estabelecimento, eles vendem a meia, mas se você tiver a meia apropriada, um tipo de meia específico para isso, aí pode trazer sua meinha. Caso contrário, é obrigatório comprar. Olha ali o bolo fofo. Ó, os meninos são pulseira verde, já estão liberados para brincar. Tem que ir logo, tem que ir logo, tem que meu ir sonho de vir nesse negócio aqui, finalmente, depois de 17 anos. As crianças vão olhar, é um marmanjo aqui dentro. Tá ansiosa, Tâmara? É. Taminha tá ok, Paulinho ok. Bora lá. Ai, que alegria. Ah, vai lá, Paulinho, vai lá, Israel. Vai lá, Tâmara. Ah, eles fizeram um gemido. Igual criança. Thiago, você tá gostando? É muito bacana aqui. Eita, minha!
Eu vou lá pra cima, que agora que eu descobri que tem um espaço aqui em cima que dá pra filmar bem legal. Gente, olha o Pablo. O Pablo tá se divertindo mais que os pequenininhos. O Pablo, gente. Meu Deus, tá igual o canguru. O marido tentando convencer o Saulinho a dar ideia pro bolo fofo, mas não teve jeito. Incrível, incrível! Vai, Israel! Vai, Israel, vai! Não deu! Vai, Thiago! Vai, Paulo Thiago! Gente, as crianças estão muito felizes. O Saulinho tá feliz só de ver, né, neném? Deixa um legal aí, deixa um like. Deixa assim, ó. Deixa o like. Deixa. Ó, enquanto as crianças estão lá brincando, os pais estão aqui, ó, esperando. Meu irmão, gente. E as crianças continuam lá. Não pode, não pode, não pode. De anunciar que o tempo deles acabou. Eles estão com pulseira verde. E aí eles vão descer, né?
Ah, pelo menos aproveitaram, né? Se divertiram bastante, é isso que importa. Sim, acabou o tempo. Foi bom, foi bom. Foi legal. Muito bom. Galera, o vídeo é esse. Espero que vocês tenham gostado. A galerinha aqui, ó, tá super pilhada. Então, acabar, né?